Bom, galera, tô aqui com o acordeão 7000 Soprani, uma excelente gaita aí, completa, tem desmanche lateral aí, possui 7 registros nas teclas, o pico, clarinete, flauta, master, órgão, bandoneon e basson. A gaita aqui tá inteira, possui também 3 registros na baixaria, 100% italiana. Fole 100%, não tem nenhum furo, nenhum vazamento. Aqui a parte interna dela, abaixo da tampa. Bom, galera, aqui é a parte interna da acordeão 7000 Soprani. Como vocês podem ver aí, é uma gaita terça de voz, completa, possui oitavação. Tá inteira aí, ó. Afinadinha. Aqui é a parte da baixaria. Ela é quinta de voz na baixaria. Fole. Bom, então para revisar aí, isso aqui é uma gaita 120 baixos aí, de fabricação italiana, toda afinada, revisada aí, é oitavada, possui desmanche lateral. Não possui captação, mas a gente coloca a parte. Correias aí em bom estado. Fole aí 100%. Possui case para transporte. As formas de pagamento que a gente aceita é parcelamento no cartão de crédito pelo PagSeguro. Ou pague à vista e ganhe um desconto de R$300. Pagamento via depósito ou transferência. Lembrando também que o frete é grátis via Sedex aí, 3 a 4 dias úteis.
E acesse nosso site aí, né, pelo www.sanfoneirosdobrasil.com.br. Nos adicione também no Facebook pelo sanfoneiros.brasil. Participe do nosso canal também para receber as notificações dos novos vídeos que a gente sempre envia aí. Toda semana tem um vídeo novo aí. É um canal aí com mais de 300 vídeos com vários tipos de acordeons. É só acessar aí o youtube.com/sanfoneirosbr. Maiores dúvidas, acesse nosso site pelo chat online no topo ou nos adicione no MSN pelo sanfoneirosdobrasil@hotmail.com. Se preferir, também temos o atendimento 24 horas via celular da operadora TIM através do 65 8131 7700. É isso aí, galera. Valeu!